Olá pessoal, muito boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Muito obrigado pela sua presença, pela sua participação, antes de mais nada. Pois bem, vamos adentrar na lava vulcânica lá do Cumbre Vieja. Eu até falei que não ia comentar, estava já dando no saco, né, o vulcãozinho lá. Mas é para falar da verdadeira ciência, para falar da geologia, que é uma área que eu gosto bastante, bastante. Eu montei um material incrível, incrível. Vocês vão gostar bastante mesmo. Mas antes, falar a respeito rapidamente da parte da inversão térmica, da parte da inversão térmica. Então, está circulando um vídeo com umas imagens também bem marcantes, que é esse daqui, ó. Vocês podem ver aí esse fenômeno da inversão térmica, que está presente também em erupções vulcânicas. Isso daí lembra muito os centros urbanos, né, com avanço, ou melhor dizendo, quando a gente experimenta aqueles meses frios do ano, com efeitos do fenômeno, que é conhecido como inversão térmica, e com o avanço do ar mais quente sobre camadas frias, perto da superfície, esse fenômeno traz aquele nevoeiro, etc. Isso acontece muito em São Paulo, Porto Alegre, Curitiba, e etc. Sendo que também está presente em erupções vulcânicas, né? Foi objeto desse incrível registro lá do EMET, Centro de Investigação Atmosférica de Isânia, tá? E isso encantou, encantou, impressionou bastante, tá? E mostra com perfeição, ó, essa interação da pluma e de gases e cinzas da coluna eruptiva que deixa o vulcão, né, com a camada de inversão térmica em nível superior da atmosfera, por onde transita a poeira vinda lá do deserto do Saara. Então, a inversão força os gases e as cinzas que se deslocavam verticalmente a um movimento horizontal a partir de 5,3 quilômetros, tá? Mais ou menos 5.300 metros de altitude, tá? Que, ao encontrar-se com a camada de inversão, a coluna de ar que ascendia e tinha temperatura diminuindo à medida que subia na atmosfera, se aquece abruptamente ao encontrar ar mais quente e deixa de se elevar e passa a se mover horizontalmente. Pode ser citado também que a camada de inversão aparece visível no perfil vertical da atmosfera da sondagem, tá? Além do mais, o vulcão, ele emite pulsos, tá? Ele emitiu esses pulsos de diferentes intensidades que causaram as ondas de gravidade, que aí no caso é esse videozinho aqui, tá? E aqui pode citar o seguinte: aquele fenômeno de jogar uma pedrinha no lago, tá? É bem similar. Então, essas ondas também aparecem com incríveis imagens de satélite, de onde, com padrões circulares concêntricos ao redor da erupção pela ausência de vento, em combinação com a coluna crescente de cinzas e o ar quente da erupção. Então, a imagem mostra um padrão climático que é típico da ilha, tá? Isso daí é lá do Instituto Cooperativo de Pesquisa na Atmosfera, com participação da NOAA. Então, os ventos alísios normais causaram uma parede de nuvens a leste de La Palma, deixando o lado oeste da ilha livre de nuvens e acima de uma primeira camada de inversão, localizada entre 600 e 800 metros de altitude, uma corrente de vento sudeste do Saara carregando poeira, essa poeira extra, né? Além de cinzas do vulcão, que é novamente confinada por uma segunda camada de inversão em maior altitude, tá? Então fica aí o registro rapidinho, mas eu não podia deixar de comentar isso, mas também essa parte aqui, ó. Tá? Por dentro
da lava do Cumbre Vieja. Aqui é a imagem, tá, da inversão, para vocês verem. Aqui tá também a parte do diagrama, perdão, oblíquo, da sondagem Tenerife. Mas é aqui, gente, isso é muito bacana, nossa. Antes de adentrar a fundo, isso entra a parte de mineralogia, a parte de rochas, a parte da geologia geral, sabe, da mineralogia, perdão. Isso é encantador, tá? Encantador. E a análise das primeiras rochas, né, essas rochas vulcânicas, mostram que o magma que vem do manto do planeta, faz poucos anos que ela se acumulava sobre a ilha. Lembram-se que eu falei? Olha, ele é jovenzinho, o vulcão. Eu falei sobre isso também em outros vídeos. Então, a análise dessas primeiras amostras de lava do vulcão La Palma está ajudando os cientistas a descobrir o que está sob a montanha. A primeira coisa que destaca é que ela procede do manto superior da Terra, que vinha se acumulando sobre a ilha já faz alguns anos. Então, com uma alta proporção desses chamados, vulgarmente, vidros vulcânicos, essa parte da cristalização, né, a dissecção dessas rochas também ajuda a interpretar, a entender, por que essa erupção, vamos dizer assim, não teve a participação explosiva, tá? Ela tem alguns momentos de explosivo, mas em sua grande parte essa efusividade, né? Essa efusão. E como o fluxo de lava se deslocou de maneira verificada. Então, a secção é literal, ela é literal, e o laboratório do Departamento de Mineralogia e Petrologia da Faculdade de Ciências Geológicas da Universidade de Complutense de Madrid, a UCM recebeu pelo correio as primeiras amostras de lava lá de La Palma. Então, para analisá-las, os pesquisadores as cortaram em lâminas de pedras. Eu não gosto muito desse termo, pedras, né? Em lâminas de rochas retiradas de lava que estancou em frente àquela igreja. Tá? Vocês devem estar lembrados daquela igreja de Toduque, antes de engolir. Então, como se fosse um entalhe, eles a laminaram. É só lembrar da parte de microscopia. Não sei se todos vocês tiveram a microscopia no ensino fundamental, ensino médio. Só lembrar do microscópio óptico, o comum. Eles a laminaram em camadas de 0,3 milímetros e a estudaram em um microscópio petrográfico, tá? Aí pode perguntar: bruxa, professor, tem muita diferença do microscópio petrográfico para o microscópio comum, mais ou menos. A imagem, eu vou abordar isso mais a fundo, essas duas imagens, tá? Do corte de lâmina de 3 milímetros, de 0,3 milímetros, perdão, de espessura, e estudaram, tá? Estudaram essa lava, tá? No microscópio petrográfico. Então, à esquerda com uma única passagem de luz e à direita com duas, semelhante ao que a gente verifica nos microscópios óticos. O microscópio que eles utilizam é esse daí, tá? Então, dependendo da necessidade de observação, eles são derivados de microscópios convencionais, tá? Com as lentes oculares, ocular, a objetiva aqui embaixo, tá? Objetiva. Aqui, a ocular, tá? O próprio nome diz. E melhorando essa capacidade básica, que são semelhantes, tá? Com adição de aparelhos, polarizadores, o sistema de iluminação, substituição da platina normal, indicação de segundo aparelho polarizador, rotátil, removível, e assim vai. Aí eles chegaram nessa imagem, tá? Eles chegam nessa imagem. Então, caracterizar as rochas é uma prioridade, tá? Caracterizar essas rochas é uma prioridade. Aqui vocês podem ver
o seguinte, eu já vou chegar nas olivinas, tá? Nas olivinas. Por que é uma prioridade? Por exemplo, a viscosidade da lava, que é condicionada pelo conteúdo, principalmente da sílica. Então, quanto maior sua concentração, mais viscosa. E, embora existam outros fatores, quanto mais viscosas, mais explosivas. Lembrando que ele apresentou características, não pode ser considerado 100% efusivo. Não pode, não existe isso, geologicamente falando, para esse vulcão. Não é 100%. Tanto é que ele é estromboliano, estrombólico. Tá? Então, quando você pega a literatura é bem clara quando aborda as erupções estrombólicas. Tá? Tanto é que ele lançou várias bombas com rochas incandescentes. Tá? Então, o que acontece? Tá? Além disso, eles chegaram numa conclusão muito bacana. Muito bacana. As rochas analisadas, sendo de lava basáltica, tá? Então já está envolvendo o basalto, o microscópico permitiu também apurar e identificar os maçanitos. Tá? Esse tipo de rocha que vem do basalto, com outros parâmetros, como temperatura ou pressão, é típica de lavas menos viscosas e, portanto, flui com maior velocidade. Tá? Outra conclusão que eles chegaram é que a lava é muito parecida com a de outras erupções históricas da ilha, como a de San Juan. Então, em sua composição, metade, entre aspas, esse termo espanhol, vidro vulcânico, até falaram que estava virando vidro, não é isso, é porque com o encontro da lava vulcânica, que está mais ou menos em 800 graus por aí, com a água do mar, isso gera um esporro do caramba, né? Um esporro do caramba, que eu vou comentar isso mais à frente. É um processo de cristalização. Tá? Então, pode-se destacar também, nas amostras analisadas, cristais de piroxênio, também anfibólio, a olivina, que é o que vocês estão vendo, tá? Que ela tem uma associação com piroxênio, com outras coisinhas, com córidon, lembrando aqui dos tempos das aulas de geologia com a Lélia Cali. Um abraço novamente para você, e muito grato, Lélia, pelo conhecimento transpassado na parte de mineralogia, tá? Dos minerais. Tem até a... lembrei aqui da escala de Morse. Mas, enfim, esse é assunto para outra coisa, para outro momento. Então, aí a olivina, então vocês podem notar que ela encontra-se nas rochas ígneas, tá? Ela se encontra nas rochas ígneas, e a gente pode citar também, ígneas básicas, presença de ferro, magnésio, tá? Pode citar até a dunita, que é formado principalmente pela olivina, também tem sido achado em meteoritos, nos calcários cristalinos, né? Estou entrando na parte técnica, mas deixa. Então vocês podem notar que ele tem um brilho considerável, tá? Ele tem esse brilho considerável, muito bonito mesmo. Eu não vou citar todos, eu estou citando aqui para vocês entenderem a composição que está presente nisso aqui, tá? Então note, ó, parece é até bonitinho, né? Parece até um grande uma coisa brilhosa, tá? Então, para vocês compreenderem também, a composição da lava vai ajudar a explicar também o tipo de erupção, tá? Antes de entrar aqui nos piroxênios, tá?
a composição, o tipo de erupção, né? Já sabemos que tem essa parte de Stromboliano, né? De Stromboliano, com um tipo de rocha bem característico, mas a composição da lava também ajuda a explicar esse tipo de erupção, para determinar, primeiramente, que vem do manto, não como as lavas de certos vulcões, pode citar até o Pinatubo, né, que tinha uma câmara magmática, em que o magma interage por milhares de anos embaixo. Inclusive, isso foi explicado também pelo Instituto Geológico e Mineiro da Espanha, tá, o IGME. Então, no caso do vulcão de La Palma, a rocha fundida, ela emergiu em um espaço de tempo muito curto, impedindo essa interação com as rochas da crosta terrestre sobre as quais repousa a ilha. A ilha está repousando ali, o que teria gerado grandes quantidades de gases. Então, por ser um bastnito pouco evoluído, tem menos gases e suas erupções são menos explosivas. Olha que bacana, menos explosivas, não quer dizer que não tenha, ela é menos explosiva. Então, as rochas, toda a geologia demonstra muito claro, é muito claro. Isso tudo que eu estou falando, eu estou encantado, estou fazendo esse vídeo para vocês, realmente encantado com o material que foi divulgado, tá? Que foi divulgado, isso tudo indicando que o magma subiu alguns anos, por isso daí o aumento dos tremores sísmicos desde 2017, até acumular essa pressão suficiente para ter ocorrido a erupção, tá? Eu duvido algum canal sério demonstrar isso que eu estou demonstrando agora aqui com todos esses detalhes. Então, a procedência da parte superior do manto, essa camada intermediária entre o núcleo e a crosta terrestre, é confirmada por um relatório independente realizado pelo Instituto Vulcanológico das Canárias, que é o INVOCAN, que eu já citei aqui também, com a colaboração de pesquisadores da Universidade de Granada e do CNRS francês, entre outros, né? E coincide com boa parte das conclusões do anterior IGME. Então, nesse caso, além da análise no laboratório com microscópio, essa microscopia, eita, a microscopia, perdão, estou empolgado, petrográfica, contaram com um sofisticado espectrômetro. Tá? Espectrometria portátil de fluorescência de raio-x. Então, esse dispositivo bombardeia a rocha com radiação para análise química. Muito lindo, gente. Só para lembrar aqui, os piroxênios, o grupo de inossilicatos constituídos por cadeias simples de tetraedros de sílica. Então, os minerais mais comuns da família, eles cristalizam-se nos sistemas trombólico, tá? Ortorrômbico, perdão, nos sistemas ortorrômbico e monoclínico, tá? E são conhecidos como os ortopiroxênios e os clinopiroxênios. E são bem brilhosos, são bem bonitos. Então, nesse encontro da lava com a água do mar, que dá esse choque térmico terrível, causa justamente esse brilho, tá? Esse brilho que vocês estão vendo aqui, né? Aí lembra um pouco vidro brilhando assim, mas isso não é vidro, isso é uma denominação vulgar, tá? Então, pode comentar também que a coleta, né, as primeiras amostras foi no dia 20 de setembro, um dia depois do início da erupção. Essas lavas que vêm do manto, elas estão entre as mais quentes e ricas em metais alcalinos, aí pode citar sódio, potássio, tá? Essas rochas estão trazendo uma mensagem escrita, bem descrita em seus cristais, como o clinopiroxênio e as olivinas, olivina, perdão, das partes profundas do sistema. Então, o primeiro dos minerais, o mais abundante, é uma rocha silicática, composta de vários elementos, como ferro, cálcio, sílica, magnésio, diferentes concentrações vão ainda dizer muito sobre esse magma, se é muito antigo, se vem das profundezas. Então, a análise desses cristais promete sim redesenhar uma imagem detalhada e importante
para acrescentar ao que sabemos da erupção à medida que ela está transcorrendo, né? Então, a autora da imagem, que olha só que bacana, isso aqui que eu queria comentar antes de falar da autora da imagem que encabeçou o artigo, né? A professora de geoquímica, a James Carroll, do Departamento de Mineralogia e Petrologia da Universidade de Granada, tá? Olha que bacana, as cores mais cinzas e esbranquiçadas correspondem aos plagioclásios, enquanto as mais vivas são o clinopiroxênio, tá? Então, com base nessa composição específica, os cientistas podem saber como era o magma, né? São janelinhas para os processos em curso nas profundezas da câmara magmática. Então, a emergir poderia observar, por exemplo, o que houve nas combinações de magma com contribuição de outros mais profundos. Então, às vezes, essas erupções são o que causa a erupção, tá? Então, por isso é tão importante colher amostras o mais rápido possível e resfriá-las rapidamente, para justamente para a gente, vamos dizer assim, congelar, vamos dizer assim, vulgarmente falando, as condições do magma em altas temperaturas. Então, está aí, ó, a procedência da parte superior do manto, camada intermediária entre o núcleo e a crosta terrestre, é confirmada por um relatório independente. Tá? Vocês podem ver aí. Tá? Aí se utilizou a fluorescência de raio-x, né, bombardeando a rocha com radiação para a análise química. Aqui, ó, o responsável pelo estudo, geólogo da Universidade de Leeds, Reino Unido, tá? O senhor Matt, que com pesquisadores do INVOLGA coletou as primeiras amostras, tá? Então, essa rocha silicática composta de vários elementos, ferro, cálcio, sílica, magnésio, tá? Então, essa cristalização toda gerando esse brilho, né? Então, isso tudo muito bacana mesmo, muito sensato, estão de parabéns. E só para lembrar aqui, isso gera um ruído que é ensurdecedor. Deixa eu voltar aqui. Isso gera um ruído que é ensurdecedor, esse encontro da lava, né? Então, acontece o quê? Um ruído muito alto, um ruído muito forte, ensurdecedor, como se fossem milhões de vidros se quebrando. Então, ao chegar ao mar, ele se resfria, ele esfria bruscamente, tá? A corrente de lava. E isso pode também, é importante citar isso, se fragmentar, tá? E um barulho muito alto. Então, isso ocorre também, às vezes, é uma expansão, né? Se expande acumulando essas brechas, entre aspas, de vidro vulcânico. Sendo que na geologia, essas brechas vulcânicas, tá? Não gosto muito desse termo vidro vulcânico, a mesma coisa que isso não é pedra, tá? São rochas, minerais. Essas brechas, elas não são fissuras, nem buracos, elas são rochas formadas pela aglomeração de materiais menores, que são os hidroclastos, tá? Essa hidroclastia, tá? Que é outro tipo. Eu vou colocar aqui entre aspas, de pedra, né? Que se forma, que são os hialoclastos, tá? Ou os hialoclastitos, que também são também aglomerações, mas de materiais mais vítreos, tá? Mais vítreos. Daí esse brilho todo, né? Lembra também obsidiana, embora sem tanto brilho. Aí depois também é feldspato, e outras partes. Gente, já até me alonguei demais. Foi um pouquinho técnico, mas tem que ser. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações, compartilhar bastante esse vídeo, deixe seu like, tá certo? Quem puder realizar sua colaboração no canal, link já está, na descrição, tá certo? Mais uma vez, um forte abraço à doutora Lélia Calil pelos conhecimentos de mineralogia e de geologia.
transpassados na Universidade Gama Filho. Forte abraço, tamo junto.